Vamos ver como configurar a plantilha. Damos-lhe, por isso, em plantilha e que nos dá as distintas opções que estão configuradas ou pré-configuradas. Podemos cambiar a plantilha que temos ou na outra e lhe vemos como, se é isto que queremos ou não. Se não é isto, temos outras opções, como, por exemplo, esta. Vamos a ver. E aqui está outra opção, uma mais para vermos, digamos, as outras oportunidades. Tens um grupo muito grande de opções que poderás elegir em conformidade com o que vos interessa. Bueno, vamos a ver que mais poderemos fazer em termos de plantilha a elegir. Vamos, por isso, elegir esta plantilha, elegimos esta plantilha e vamos definir, personalizar a plantilha. Bom, o que é personalizar? Personalizar consiste em um método de trabalho em que vamos a definir distintas plantilhas, distintos formatos, fundos. Podemos dar-lhe um fundo e subir uma imagem e defini-la como imagem de fundo para a plantilha. Podemos igualmente ajustar anchos, é dizer, que podemos dar-lhe mais ancho ou digamos, menos ou mais na totalidade da plantilha. Podemos igualmente cambiar o ancho da coluna lateral. E isto em conformidade com o tipo de bloco que queremos. O desenho também o poderemos configurar em distintos formatos. Este é um dos formatos tipo, mas podemos configurá-lo em um ou outro, em conformidade com o que queremos fazer. Podemos pôr à direita, à esquerda e opções avançadas, igualmente nos dão acertos de colores, de texto, de vínculos, etc. Tudo isto pode ser em conformidade com o gosto e com as necessidades técnicas do blog que queremos implementar. Vamos por isso ver o que é sido cambiado e isto é o formato de plantilha que havíamos cambiado. Não é importante, é só para ensinar quais são as possibilidades que podereis ter para criar vossos blogs. Muchas gracias.